Seguindo a partir de ele seguiu o pistola atrás da gente. Eles estavam no hotel todos coloridinhos. Então já é cedo para nos assustar. Que faremos, coloridinhos? Nós vamos lutar com a nossa magia, com todo o nosso poder. Nós estamos vencendo, coloridinhos. Todos os seus postos, Senhor. Eu quero que toda a nossa frota volte bastante longe para os comentários, Senhor. Vai precisar comer muitos tiquetes mágicos, coloridinhos. Caminhão mais completo. Coloque dois coros dessa sorte. E a nossa capa de proteção e cura. Coloridinhos, eu preciso da ajuda de vocês. Sejam os nossos, são suas energias coloridas. Nós vencemos, Sigmas.